galera, beleza? ó Vamos falar sobre Paulo Banqueiro porque precisamos falar dele, né? O novato do Orlando Magic teve uma estreia simplesmente fantástica, né? Fantástica foram 27 pontos, 9 rebotes e 5 assistências na derrota de Orlando é, para o Detroit Pistons. E essa estreia do Paulo Banqueiro comprovou muita coisa que eu já pensava e dizia sobre ele na época do draft. Eu lembro que quando eu fiz o primeiro scout do Paulo Banqueiro, eu deixei muito claro que ele era um prospecto pronto para a NBA. Que ele estava pronto para ser colocado no melhor basquete do mundo e jogar bem. E para quem viu algum jogo do Banqueiro na época do college, isso era muito nítido. né? O Banqueiro ele já estava pronto fisicamente, com um físico muito bem desenvolvido, e tecnicamente, a tomada de decisão do banqueiro era muito boa no college. Dificilmente ele tomava decisão ruim. E ele nunca se mostrou um jogador afobado. Sempre muito tranquilo, sempre é, potencializando suas grandes virtudes, não fugindo do que ele sabe que é bom. O banqueiro ele é um cara que ele sabe que ele é bom em média distância e infiltração. Você não vê ele fazendo algo muito diferente disso. Ah, Luiz, é porque ele não sabe? Não. Ele sabe arremessar, ele sabe criar a jogada para seus companheiros. Só que ele sabe que a melhor forma que ele tem de impactar o jogo é fazer o que ele sabe fazer. E é isso que ele faz. Ele joga utilizando as melhores armas que ele tem. E nessa estreia contra o Pistons, isso ficou claro para todo mundo. O banqueiro ele não tomou decisão errada, não cometeu muitos erros no ataque, errou uma ou outra bandeja relativamente fácil, errou, mas no todo foi um jogo muito muito limpo do banqueiro. E isso é o que faz ele ser o prospecto mais pronto dessa classe. Ele não é um cara que tenta mostrar demais no jogo, tenta mostrar coisas que nós nunca vimos, não. Ele mostra o que ele sabe. Porque é isso que dá certo. E foi isso que ele fez contra o Pistons, cara. Você não viu ele começando a chutar igual um maluco para três pontos? Não. Ele não chutou para três pontos. Basicamente, ele não chutou. Ele explorou a média e curta distância. Você não viu ele tentando comandar o ataque do, do Magic em relação a criar a jogada para os seus companheiros, a ficar passando muito a bola? Não. Ele pegava a bola, via que tinha a possibilidade de infiltrar, ele infiltrava. Defensivamente, jogo limpíssimo do banqueiro, conseguindo ter bons bloqueios, contestar bons arremessos. Então, essa estreia dele, que pegou muita gente de surpresa, muita gente olhando falando: caramba, como esse cara tá pronto, foi uma estreia que não me impactou tanto, porque eu já esperava ver isso dele. Porque ele já mostrava que seria esse cara. Na, na época do college, não tô falando que ele é o melhor prospecto da classe, não, não tô falando isso, mas eu tô falando que ele é o mais pronto, ele é o prospecto que, que que tinha a menor margem de erro. Sabe Dificilmente um time iria errar escolhendo o banqueiro, e foi nisso que o médico apostou. O médico quis apostar na certeza na certeza de que. O prospecto que eles escolhessem iria render logo de cara. Por isso que eles foram de Paulo Banqueiro. Tanto é que e esse foi um dos argumentos que eu utilizei para defender o Magic ter o escolhido na primeira escolha geral. Eu escolheria? Não. Talvez eu escolheria o Jabari, pelo teto de produção do Jabari Smith. Só que o Magic optou por escolher o cara com a menor chance de dar errado. E com base na estreia dele contra o Pistons. O Magic conseguiu pegar o que queria. Importante dizer que, com esses 27 pontos, 9 rebotes e 5 assistências, o banqueiro quebrou alguns recordes, tá? Na noite de ontem. O primeiro deles, né, o banqueiro, se tornou o primeiro jogador desde LeBron James a ter 25 pontos, 5 rebotes e 5 assistências em seu primeiro jogo na liga. Um recorde bem relevante. Outro recorde, com os 27 pontos na estreia. Banqueiro se tornou o maior pontuador da história do Orlando Magic em uma noite de estreia. Nem Shaquille O'Neal, nem Dwight Howard pontuaram a, da forma com que o Paulo Banqueiro pontuou na noite de ontem. Isso é muito relevante. E último recorde que o novato quebrou. Se tornou o, o estreante com mais pontos... Na verdade, corrigindo o recorde, tá? Porque são muitos, só corrigindo. Ele se tornou é, o jogador com a pontuação mais alta e uma noite de estreia, sendo a primeira escolha geral, desde 1996. Né? O, a última primeira escolha geral que teve mais de 27 pontos em uma noite de estreia foi o Alan Iverson lá em 96. Desde 96, nenhuma primeira escolha geral estreou pontuando tão alto. Banqueiro... Se tornou esse cara. Então, foi uma noite maravilhosa pro banqueiro. Poderia ter sido melhor se o Magic tivesse ganho. Foi no detalhe a derrota do Magic. Mas foi uma noite maravilhosa e uma noite de, cara, é... reafirmação pro banqueiro. Tá? Foi uma noite de consolidação para ele. Porque com essa atuação, ele mostrou pra liga o quão pronto ele tá. E. Ele confirmou o seu favoritismo, a Rook of the Year. Obviamente que ele não vai ter essas médias durante toda a temporada, pelo menos eu acho muito difícil ele ter. Mas a solidez que ele mostrou nesse jogo com, contra o Pistons é algo que eu espero ver dele durante toda a temporada. E se ele se mantiver sólido do jeito que tá, muito provavelmente o prêmio de novato do ano já vai ter dono. Mas assim, cara, grande estreia, promissor. E como é bom ver o Orlando Magic conseguindo tomar corpo, né? conseguindo tomar forma. Uma base jovem, com Jalen Suggs, com Franz Wagner, com Endel Carter e tendo agora esse líder, Paulo Banqueiro. A expectativa em cima do Magic é muito boa para o futuro. Muito boa mesmo. E eu posso dizer com a certa convicção que o Magic encontrou o seu pilar para o futuro. O Paulo Banqueiro deve ser sim o pilar dessa construção de elenco do Magic. Tudo que faltava para o Magic era ter esse pilar, era ter essa referência para construir em volta. E agora o Magic encontrou. Banqueiro é esse cara. Mas bom, o que você achou da estreia do Banqueiro? Que surpreendeu a atuação dele? Comenta que eu quero saber. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo também com seus amigos que ajuda muito. Galera, quero lembrar que hoje ainda tem muito conteúdo para sair, hoje tem análise né, de pós-rodada, então assim que terminar os dois jogos de hoje, né, hoje temos Sixers e Bucks e Lakers e Clippers, vai ter vídeo analisando os dois jogos aqui, então ativa a notificação para não perder. E é isso, obrigado a todo mundo por essa audiência maravilhosa, grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.